Ja, ist das ja. Suave. Levar o retardado lá pra pegar a moto dele. Ah, que linda a moto. Que linda, né? A moto? A moto. Tá escorregando muito o banco, Vitor. Nossa, mano, tá escorregando demais. Eu vou pra trás, caralho. Só na hora que ela chama, depois que ela sobe já era. A maciça tá predominando o menino aqui. E aí, de boa aí? Esquece de curtir a página 105, hein, rapaziada? Tá mudo aí, tio? Tá mudo? Quero ver os graus, caralho. Não saiu um ainda. Calma, você segura, viu? Ali na subidinha de casa, lá aí, hein, mano? Se empolga não, hein, caralho. Hein? Na subidinha de casa ali. Ah. Foi até altinho, travei no freio. Vai. Segura. Espera aqui, espera. Vai já, bicho. Ah, meu Deus.
tiazinha aí. No calor essa moto então? Hã? No calor então? Sério? Assim, ah, isso é louco. Parece que tá passando com um kart. Segura aí. Peraí, caralho, deixa eu ver se tem miniatura ali. Vai. O radiador tá com água, essa porra? Tem radiador. Lógico que tem. Tá louco? Meu pai ali. Segura já. Se liga já. É assim mesmo, segura.